Opa! E aí, beleza? Ué, mano, beleza, cara? Beleza? Opa, e aí, meus cavalos voadores, como é que vocês estão? Vocês estão bom? Eu tô bravo. É, quem aí conhece o carro mais apelão do Free Fire? Ixi, só de ouvir falar, dá até um arrepio. Cê é louco. É doido, a famosa McLaren, que pra muitos não é um carro, é uma arma. É meu parceiro, o famoso carro do Zé Carrinhos. Mas e se eu te falar que existe um carro mais apelão que a McLaren? Braba, olha a durada, rapaziada. Olha só isso, doido. Que lindo, cara. Essa McLaren dourada aqui, insana demais. Muitos dizem que essa é a nova McLaren do Free Fire. Bem, meu parceiro, hoje eu vou instalar tudo na minha conta. Já avisei que vai dar merda isso. Maluco, todas as texturas possíveis, beleza, doido. Textura de lobby, tudo com a McLaren. Você tá falando sério? É, meu parceiro. Pode vir tranquilo, Vulgarena. Caralho! Que hoje eu vou ser o primeiro a testar a nova atualização da McLaren no Free Fire. É, já bora pro vídeo! Rapaziada, mano, tô aqui na minha conta, pá, gostosinha na TNTJ, beleza, maluco? Se liga, eu vou vim cá em conversão e mostrar pra vocês que eu só tenho uma McLaren, beleza, doido? Ó, o carro descendo aqui, veio com aqui. Olha o bichão, rapaziada. Olha a braba. McLaren, papai, a parceria oficial com a McLaren. Olha ela, rapaziada. Ela é bonitona, pá. E se eu te falar que tem outras McLaren, beleza, doido? O quê? Não acredito. Outras McLaren tributadas, beleza, rapaziada? Maluco, vamos ver que viagem é essa pra ver o que vai dar, beleza, doido? Ó, oh, tá vendo aqui que eu só tenho uma, maluco? Mas é só por enquanto, beleza? É, rapaziada, já, isso aqui tudo vai estar cheio de McLaren, beleza, doido? Mano, vou instalar uma textura das bravas, beleza, maluco? Mano, vou bugar meu jogo todo, beleza, rapaziada? Vou instalar a textura de lobby, de início, mano, tudo da McLaren, beleza, rapaziada? Mano, e claro, eu vou testar aquele carro da McLaren, dourada, tá ligado, mano? E vou ver se realmente é atributada, beleza, maluco? Que tão dizendo, rapaziada, que é uma textura, tá ligado, que dá pra todo mundo ver. É isso aí, rapaziada. E além disso, doido, é a massa tributada que a McLaren, beleza, doido? Diz que atravessa gelo, faz um monte de bagulho. Mano, vamos testar no vídeo de hoje, beleza, mano? Calma, deixa eu coletar. Eu vou conseguir aqui, ó, reservar, coletar. Tá, eu acho que não tem mais nada pra me coletar, né, rapaziada? Pronto, já coletei tudo. Então, maluco, já vamos nessa, que agora a gente vai instalar tudo, rapaziada. Textura das brabas, beleza? Olha isso, rapaz, vamos pesquisar aqui, textura. Pô, cara, de novo, cara! Da McLaren tributada. Aqui, aí apareceu aqui, né, rapaziada? Vamos ver se tem. Rapaziada, acabei de achar aqui, se liga. Olha a diferença dessa McLaren, rapaziada. Essa daqui é a McLaren dourada, essa daqui é laranja. Doido, comenta nos comentários qual é a mais bonita, beleza? Vamos instalar essa daqui, tá ligado? Que é a mais bonitinha. Vai, vamos ver como é que instala. Olha isso, rapaziada, se liga no tanto de McLaren que tem. McLaren roxa. Rapaziada, eu acho que isso aqui vai vir pro jogo, beleza? Se liga, a roxa, muito braba. Olha a dourada, rapaziada. Olha só isso, doido. Olha que legal. Se liga, ela vem com atributo, ó. Que massa, doido. Vamos ver se tem mais, né? Vai, tá passando. Olha o 360 dela, doido. 360 perfeito. A laranja que todo mundo já conhece, né, rapaziada? Deixa eu ver se tem mais uma. Aqui o emote. Tá, rapaziada, vamos instalar aqui, vamos dar um jeito. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Rapaziada, acabei de ver aqui uma textura das brabas, beleza, meu? Textura das brabas, meu. Olha só isso aqui, rapaziada. Nossa, que lugar bonito. Que lugar bonito. Olha esses raios de luz, beleza? Se liga, tem a McLaren lá atrás, beleza? Se liga, o hobby normal, os eventos. Vai, vamos ver se tem a McLaren, né, rapaziada? Esse pack de textura. Geralmente eles botam a McLaren lá no final, né? Calma, aqui. Vocês viram? Olha ela, rapaziada. Quem é que não vai gostar de uma belezura dessa, uma coisa mais linda do planeta? Fala pra mim. Mac esportivo mesmo. Oxi, a expressão da raiva. Olha ela, doido. Oxi, volta isso aqui, rapaziada. Olha como ficou muito braba, doido.
Tá, tá, vamos dar um jeito de me salvar aqui, beleza, rapaziada? E olha, nós voltamos tudo isso aqui. Que lindo, cara! Rapaziada, mano, acabei de instalar aqui, se liga, substituir aqui o arquivo para com DTS Free Fire. Então, eu clico aqui, a textura já foi, beleza, rapaziada? Vai, vou clicar, substituir. Rapaziada, eu coloquei assim aqui, doido que eu vi lá no vídeo do Denner, vai. Oh, arquivo descompacto. Mano, acho que a textura já foi, beleza, rapaziada? Se liga aqui o Free Fire. Vai, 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 deixa eu fechar aqui, fechar aqui. Rapaziada, agora é a hora da verdade, beleza, rapaziada? Vou até crescer a tela aqui pra vocês verem, calma aí. Oh, cresci a tela aqui. Doido, agora é hora de entrar no Free Fire e ver se a textura pegou, beleza? Vai, rapaziada, vou entrar, doido. Vai, vai, toma aqui, né? Não tem um ban, deixa eu fechar aqui. Não tem um bagulho escrito banido, essas coisas, né, rapaziada? Tô entrando, rapaziada. Vamos pegar a arena. Por enquanto tá tudo tranquilo, doido. Por enquanto. Por enquanto tá tudo tranquilo. Vai, vai, não apareceu nosso ban. Ó, o lobby tá normal. Ah, acho que a textura não pegou, rapaziada, que o lobby já tava... Ah, doido. Rapaziada, vou tentar instalar de novo aqui, beleza, doido? Ah, parece que não pegou, rapaziada. Ó, o lobby tá normal. Que pena. Vai, vou tentar instalar de novo. Ah, e lá vamos nós. Rapaziada, mano, reinstalei a textura aqui. Dois, vamos ver se agora pega, né? Vai, vou entrar no jogo aqui. Vai. Ó. Imagina, doido, entrando no jogo aqui. Você foi banido. Caraca, rapaziada. Ó, apareceu o Garena. Ô, doido, agora é a hora da verdade, beleza, maluco? Se pegou ou não. Aí que eu fui banido, né, rapaziada? Vai, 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 vamos nós. Ah, e lá vamos nós. Pegou, pegou, rapaziada. Pegou. Olha isso, rapaziada. Olha como o Free Fire tá. Ó o lobby andando, ó. Piscou o olho pra mim, rapaziada, piscou. Eu vi ela piscando. Ela piscou de novo. Ai, papai, apaixonei. Tá apaixonada ela por mim, rapaziada. Olha isso, rapaziada. Olha essa McLaren. Se liga, aqui tem uma McLaren amarela. Aqui tem uma McLaren roxa. Olha isso, rapaziada. E ela tá piscando pra mim. Oh, será que eu não atualizo isso no Free Fire, maluco? Vai. Vai, por favor, não fui banido. Não fui banido, rapaz. Não fui banido. Vai, vai. Caraca, rapaziada. Olha isso. Instalei tudo aqui no meu computador, meu exador. Tudo nessa textura. Os bereguês é tudo. Olha isso, rapaziada. Será que o Rob se mexe? Não. Olha os carros lá de baixo. Olha o McLaren, doido. Eu tô passada, chocada. Meu Deus. Jesus. Caraca, ficou muito massa, doido. Se liga. Olha o comentário da McLaren. Muito massa, rapaziada. Olha isso. O lobby ficou muito top, doido. Já fez uma usando. Tá, agora é hora da verdade, beleza, rapaziada? Coleção, não vai ver os veículos. Se tem McLaren, beleza, doido? E vamos testar no vídeo de hoje. Se essa textura, doido, dá pra todo mundo ver. E também, se é mais forte. Olha, eu vou entrar no veículos. É agora, rapaziada. É agora. Mas vamos nós, veículos. Ô, rapaziada, a textura das braba aqui, fu doido. Ó, por enquanto não tem nenhuma McLaren aqui. Mas se eu clico. Rapaziada. Eu tô passado, doido. Ó, luz estrelar, McLaren verde. Que lindo, cara, tá muito mais bonito aqui. A laranja, eu gosto desse daqui. Olha, olha a roxa. Olha o carro esportivo vendas, olha com cuidado e aprenda com os mestres. Tá maluco, rapaziada? Olha, doido, ficou muito massa. A laranja, doido. Eu quero ver a dourada, cadê a dourada? A dourada não tá aqui. Vai, vou falar dela, doido, da lenda. Olha essa dourada. Tá, rapaziada, a gente vai equipar qual? Ela pra testar, beleza? Se liga, já vou equipar. Ficou muito mac. Olha o fundo dela. Olha o ronco desse motor. Olha o ronco desse motor, rapaziada. Vai, ficou muito massa, doido. Vai, vou descer aqui pra baixo. Tá, essa daqui não mudaram, beleza? Tem... O que mudou aqui, rapaziada, foi qual? Foi essa, essa e essa. A gente vai, tá ligado, doido? Testar essa daqui, ó. Se liga, equipado. Vai, maluco. Lobby mudado, tudo mudado, beleza, rapaziada? Textura das braba, doido. Agora eu vou entrar no treinamento pra ver se, tá ligado, alguém dá pra ver minha textura. E você vai testar ela, beleza, rapaziada? Se atravessar gelo e etc. Ah, e lá vamos nós. Rapaziada, meu amigo Cajê tá de McLaren e eu tô com a nova McLaren, beleza? Vamos ver qual é mais rápido, vai. Nós temos que correr, Cajê. Correr, sabe por quê? Porque eu sou louco, pegar McLaren. Ô, rapaziada, tô de luvinha aqui, pá. Você é louco, rapaziada. Vinha da Nike, fazendo vinha stream, da Nike, vai, vai, vamos testar, rapaziada. Mano, isso é a figura das braba. Olha a McLaren dourada, Natan, olha aqui. Já tá aparecendo pra você? Oxi. Cajê. Vem, Natan, vem. Que isso, doido, olha. Agora vai fazer uma corrida pra ver qual McLaren é mais rápida. A amarela, tá ligado? Doido, boa, mano. Tá gravando sua tela, Cajê? Calma, eu vou começar agora. Vai, vai, vai. Boa, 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 boa. Já vou posicionar meu carro, vindo, rapaziada. Agora é da verdade. Vê se essa McLaren é tributada. Se liga na roda, rapaziada. Olha o poçante. Vai, vamos ver se o roubo dela é diferente. Ó.
Ó o bagulho dela de trás diferente, rapaziada. Se liga. Olha a Rádio Luiz. Ó, rapaziada, que massa, doido. Olha que legal. Ó. No 3, isso aqui é corrida de tempo, beleza? Um, dois, três. Dois, vai! Corrida de tempo, vai. Rapaziada, só tem na frente, vai. Corre! Hoje, você tá rapidão. Vai, é ruim, rapaziada. Vai correndo. Aí, botei. Aí, bati. Ó, cadê o vídeo, rapaziada? Manda aqui, mano. Vem aqui, mano. Ai, limpa pra direita. Não. Bati. Passei, não. Ah, cadê o vídeo, rapaziada? Não. Foi. Cadê bata também? Vem, não, bro. Ai, bati. Tropa, agora eu vou devagar. Enterrei, rapaziada. Ah, não, doido. Enterrei, pô, cara. Boa, tropa. Rapaziada. Ele vai virar, hein. Ah, é isso, rapaziada. A gente vai ganhar a corrida, doido. Agora eu não sei como é que o Arena é melhor. Ah, doido. Pô, cara, de novo, cara. Rapaziada, mano, as duas foi a 130 km, Blade 2. Não sei qual é mais veloz. Mano, comenta aí quem você acha que ganhou essa corrida, beleza? Do KG, a mim ganhou, mas eu bati, beleza? Maluco, também testei a McLaren nova atravessando o gelo, beleza? As duas não atravessou, beleza, rapaziada? Mano, eu fiz muitos testes mesmo. Mas, rapaziada, se você quiser um vídeo mais profundo, comentei nos comentários. Mas, doido, o vídeo foi esse. Deixa o like aí, mano, se inscreve no canal. Lembrando, não usem textura, crianças. O vídeo foi esse. Deixa o like no canal. Meu Instagram tem. Meu canal. Descrição, o vídeo foi isso pra ver. Falou!